não é qualquer, ele tem um dom, não é qualquer que encontra. Ele sabe se é bueno ou é mala. Sabe se é piedra ou não é piedra. Muita gente busca ele. Sabe se é fraco ou forte. Sempre dá certo, se busca, se tem piedra ou não. Já isso vários poços acá. E tudo saiu bem.